Olá, meus amigos e meus parceiros, amigos YouTube, que sempre está aqui apoiando esse canal. Obrigado pela presença de vocês. Vocês é quem fortalece e apoia o meu trabalho. E então, gente, vamos lá para mais um vídeo. Esse é o segundo top da chuva aqui no Oeste Baiano da Bahia, dando a continuidade do primeiro vídeo que está aí no canal, do primeiro vídeo que vocês viram, aonde eu fiz o primeiro registro à chegada da chuva aqui no Oeste Baiano da Bahia. Eu estou dentro de uma casa aqui registrando, né, para poder não molhar o aparelho do celular. Então vamos lá, gente. A chuva chegou forte, né? Chegou forte aqui no Oeste Baiano da Bahia. No primeiro registro que eu fiz, no primeiro vídeo, o primeiro top, eu registrando a chegada da chuva, né? Ela estava um pouco mais fraca, estava mais forte ao derredor, mas ela chegou, exclusivamente chegou aqui forte, né? Já em toda aqui a região aqui do oeste da Bahia, Vanderlei. Lembrando que essa chuvada é aqui na região, do Oeste Baiano da Bahia, na minha cidade, né? Vanderlei. Olha só, gente, bastante grossa, né? Ela arrochou mesmo aqui. Olha só. Começou. Eu tô um pouco aqui dentro, né, de uma casa, e não dá nem para sair para fora para poder a gente fazer um melhor registro, né? Mas está dando aí para vocês pegar aí uma boa parte, né, da chuva aqui no oeste da Bahia. Aqui nós vamos, olha só aqui, ó, eu tô dentro de uma casa. A gente vai, eu vou mostrar aqui, tentar mostrar em alguns outros ângulos, né? Essa casa aqui, ela tem algumas partes, né, abertas aqui em cima, por isso que está molhando em algumas partes. Então aqui, gente, nós estamos exatamente aqui, ó, em outra parte, né, em outro ângulo. Está chovendo fortemente aqui na região do Oeste Baiano, Vanderlei, Bahia. É uma pequena cidade, né, com pequenos habitantes. Olha só, gente, está chovendo fortemente, não dá para sair para fora, né? Porque se eu sair para fora aqui, vai molhar o aparelho, né? Vou tentar dar uma saídinha aqui um pouco, para eu mostrar como que tá a chuva por aqui. Tá bastante forte, né? Bastante grossa aqui, ó. Deu uma saída para mostrar para vocês. Está chovendo mesmo legal aqui na região do Oeste Baiano da Bahia. Aqui estou tampando o celular exatamente aqui com a mão. Tá dando para molhar mesmo legal, viu, gente? Aqui eu vou voltar, deslocar para dentro de novo, né, para não dar problema no meu aparelho, né, gente? Vamos voltar aqui novamente, né, para o mesmo lugar que eu comecei a filmagem. E aí, pessoal, está chovendo aí na região de vocês? Algumas aqui na região da Bahia, né? Existem algumas partes que a chuva ela chega primeiro, como no Goiás, né, em Brasília, Goiânia, Goiás, Goiânia,
Brasília e demais outras cidades, a chuva chega primeiro do que aqui. Aqui ela chega por último, mas a chuva chegou fortemente aqui na região do oeste baiano da Bahia. Então é isso aí, pessoal. Deu para vocês ver um pouco aqui da chegada da chuva. A chuva chegou fortemente aqui. Não dá para eu fazer não dá para eu continuar, porque eu tô dentro de uma casa, né? E o que eu tinha de mostrar aqui, eu já mostrei, né? Eu teria que estar num ambiente mais protegido, né, para eu poder ter enxergar um ângulo, né, mais longe. Mas deu aí para me mostrar a vocês aí a chegada da chuva aqui no oeste baiano da Bahia. Chegou forte, né? Agora no mês de outubro. Valeu, galera. Até o nosso próximo encontro. Até o nosso próximo vídeo com mais registro de chuva aqui do oeste baiano da Bahia. Fui e um forte abraço em todos vocês.